Olá pessoal, estamos aqui na nossa 10ª aula de Aprendendo Como Rezar, tá bom? Bom pessoal, a gente acabou agora a Amidá, depois de 2 aulas, a gente entendendo a reza básico, né, do mais importante do todo o Sidur, já que a Amidá ela se repete tanto na reza da manhã, Shacharit, como da reza de Minhá da tarde, assim como na reza de Arvit, que é a reza da noite. Quando acaba a Amidá, você no teu Sidur, tá bom? Sfaradi ou também Ashkenazi, você tem algumas possibilidades de acordo com o dia. Se você tiver, você vai ver logo que tem um monte de Avinu Malkeinu, um monte de frase iniciando com as palavras Avinu Malkeinu. Isso é quando tiver em Aseret Mitzvah, ou seja, entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, chamados 10 dias temíveis, como 99% do ano não faz parte desses 10 dias entre Rosh Hashanah, que é o dia do julgamento, e Yom Kippur, que é o dia do perdão. A gente pula essa parte diariamente e vai para o Ana Hashem. Nos dias que tem súplica, ou seja, nos dias que a gente pede perdão para Hashem, nós começamos pelo Ana Hashem Elokeinu Velokei Avotenu Tavo Lefanecha Tefilateinu, que é essa parte da reza que a gente vai começar a fazer súplica. Mas um adendo importante: nós somente fazemos essa reza nos dias que contém a súplica. O que quer dizer isso, Elial? Quer dizer que nos dias que tem festa, ou nos dias que tem a reza que antecede o dia de uma festa, nós não fazemos súplica. Por exemplo, toda sexta-feira, na Minhá, reza da tarde, antes do Shabat, nós não fazemos súplica, porque vai ter o dia aí mais importante, que é o Shabat. Quando é um dia antes de uma reza antes das 3 grandes festas da Torá, Pesach, Shavuot e Sukkot, também não fazemos. Quando é Tu Be'av, também não fazemos. A mesma coisa quando é Tu Be'Shvat. A mesma coisa quando tem um noivo na sinagoga durante os 7 dias de casamento, também não se faz. Quando tem um Brit Milá que acabou de acontecer, também não se faz naquele momento. Ou seja, tem várias situações que não se faz uma súplica, tá certo? Também as mesmas coisas como Purim, a mesma coisa como Hanukkah, tá certo? E até mesmo em 9 de Av. 9 de Av é um dia mais triste do calendário. Porém, nesse dia, a Gemara diz que Mashiach nasceu. E esse é o dia que vai ser triste até a vinda de Mashiach. Porém, a partir da chegada de Mashiach, vai ser o dia, um dos dias mais felizes do ano. Porque em vez de ser o dia que a gente vai relembrar a destruição do templo, a gente vai lembrar que nesse dia voltou o terceiro Beit HaMikdash. Pelo fato de existir uma boa possibilidade de Mashiach chegar nesse dia, na Minhá, reza da tarde, que antecede esse dia chamado 9 de Av, nós também não fazemos súplica pela possibilidade de Mashiach chegar. Galera, tirando isso, que é a maior parte dos dias, vamos colocar agora 80% do caso, nós fazemos a súplica. Nós começamos a Ana Hashem Elokeinu, que é pedindo por favor para Hashem aceitar nossa reza, tá certo? Que nós não somos aquele tipo de pessoa que dissemos que somos justos, e sim somos pessoas que entendemos que não somos justos. E aí, nesse caso, você vai fazer em pé essa reza, você fica em pé, você curva um pouquinho o corpo com a cabeça. Pouquinho de nada, principalmente a cabeça, não precisa muito corpo. Então você está reto assim, se abaixa um pouquinho, deixa a cabeça um pouco baixa, você pega a tua mão direita e você bota abaixo do peito esquerdo, tá certo? E aí você desce mais ou menos como se fosse uns 2, 4 dedos abaixo do peito esquerdo, e é aqui que você bate. Muito devagarzinho, na verdade, é um toque a cada palavra que você está pedindo súplica. A partir de que momento? A partir da palavra Ashamnu, Bagadnu, Gazalno. A cada palavra dessa você toca no coração. Achamos, nós somos culpados. Bagadno, traímos você, Hashem. Gazalno, roubamos. Roubamos o sono de alguém, a ideia, o respeito, ou até Deus me livre como pertence. E aí você vai batendo a cada palavra, tá bom, pessoal? E aí você vai, tal, até que você termina no Veteatano, tá certo? Que é quando significa que você fez as outras pessoas errarem. A partir daí você continua, Vessar, Nome, Mitzvot, Terra, e saímos das tuas mitzvot, saímos dos teus mandamentos, Hashem, o Mimispa Terra, das tuas regras a Tovim, a corretas, tá certo? Velosh Avalano, tá certo? E a gente não se importou com as mitzvot. A partir desse momento, agora vai depender. Se você tiver na segunda ou na quinta-feira, que são os dias que saem a Torá, estou tirando o Shabat, que também sai a Torá, mas a reza é diferente. Se você tiver na segunda ou na quinta-feira, que são os únicos dias da semana que sai a Torá no modo normal, quando não tem festa,
enquanto não é Rosh Chodesh, por exemplo, que é o primeiro dia do mês. Então, nesse caso, você vai continuar em segunda e quinta-feira fazendo as próximas rezas em pé, que é de súplica a um nível maior, para a gente poder receber a Torá, já que vai sair a Torá do Aron HaKodesh. Então você fala, Manu, Mar Elefaneha, que inclusive Selihot, que são súplicas parecidas com as rezas de Selihot, que nós fazemos nos 40 dias, tá certo? Costume Sfaradê, Ishkenazi, se eu não me engano, 20 dias que se faz de Selihot antes de Yom Kippur, 10 dias antes de Rosh Hashanah, tá certo? E depois 10 dias entre Rosh Hashanah e Yom Kippur. E aí tem um monte de vezes que você lembra as 13 Midot de Hashem. O que são as 13 Midot de Hashem? Pessoal, esse é o momento que a gente lembra as 13 nomes e as qualidades características de piedade de Hashem. Quando a gente fala Hashem, Hashem, Kel, Rahum, Vehanun, Erech, Hapaim, Vrav, Hesed, Vemet, Notzer, Hesed, Alafin, Oseh, Avon, Vavish, Ahavetavna, Ki. Você vai ver isso várias vezes no Sidur. É para lembrar. Quem falou isso foi Deus. Deus mesmo falou para Moshe Rabbeinu, Moisés. Toda vez que vocês quiserem a minha piedade, lembrem dos meus 13 características de piedade que estão no Sidur, tanto em Shaharit, como também em Minhá, tá certo? E em muitas outras festividades. Segunda e quinta você vai fazendo todas as rezas longamente até sair a Torá. Então, mais ou menos umas 8, 10 páginas, fazendo uma súplica especial que você vai ver no teu Sidur, logo após Shaharit, na reza da manhã, na Amidá. Quando é um dia comum, não é nem segunda, não é nem quinta-feira. Então você faz o achamo no bagado, tal. Tem os 13 princípios. Como se lê esses 13 princípios? Bom, pessoal, vou ensinar vocês. Você está em pé, e aí o Hazan, que é o condutor da reza, isso quando você está com 10 homens rezando numa sinagoga. Se você não tiver com 10 homens numa sinagoga, você pode fazer sozinho essa parte que eu vou falar agora, contanto que você saiba a melodia dos cantos, seja Sefaradi, Ashkenazi, Rabbani, Yeminita, Marruquina, mas tem que saber algum tipo de melodia da Torá para poder fazer sozinho. Se você estiver em público, mesmo sem melodia nenhuma, você fala. Como se faz? O Hazan vai abaixar e vai falar. Eu vou falar, pessoal, as palavras de Hashem, porque aqui é um versículo inteiro da Torá, então pode falar. Vayavor Adonai Alpana Vaikra. Nessa hora que o condutor está falando dessa frase, todo mundo está curvado esperando ele parar. Quando ele termina de falar, o primeiro nome de Hashem que você vai falar agora, você fica ereto, porque toda vez que a gente fala Hashem, a gente fica em pé depois de se curvar, e aí você vai falar você. Os 13 princípios de piedade. Agora, nós temos aqui uma curiosidade. Dois dos primeiros princípios da piedade de Hashem é o próprio nome de Hashem, o tetragrama, só que aparece seguidamente um do outro, duas vezes. Para você não falar duas vezes direto o nome de Deus, como se parecesse que existisse dois deuses, e nessa aula o povo judeu tem extremo temor na hora da reza, então você tem que fazer uma interrupção entre um. Hashem, Hashem, e agora eu vou fazer com o nome de Deus, para você aprender como se faz. Vayavor Adonai Alpana Vaikra. Adonai, Adonai, El Rahum Vehanun, Erech Hapaim Vrav Hesed Vemet, Notzer Hesed Lalafim, Nosse Avon, Vafesha Vehata Venake. Não precisa fazer com o mínimo de canto, não precisa, que você está em público rezando com o Minyan. Caso você esteja sozinho, é obrigado a fazer com melodia, se você quiser fazer. E aí, nessa hora, você senta para fazer o Lê David. Tá bom, pessoal? Para você fazer o Lê David, você senta. O costume Sfaradi é ficar sentado com o corpo ereto e não fazer nenhum tipo de curvatura. Porque o Ben Ishai, que pela Kabbalah, diz que para o costume Sfaradi não é bom fazer nenhum tipo de curvatura, porque a gente está fora do templo e pode ser considerado que a gente está fazendo um trabalho que estaria ligado ao templo, fora dele. O costume Ashkenazi é fazer o famoso Nefilat Apayim, que é abaixar a cabeça literalmente na mesa, botando o braço direito na frente, abaixa a cabeça e faz o Lê David todinho. E o Sfaradi faz com o corpo ereto, que é um Tehillim Lê David. Depois você faz o Avinu Malkeinu, tá certo? Que é uma reza que o Ben Ishai fala, que é um pedido como se fosse de súplica, de desespero para Hashem, para ter piedade da Hashem, que é tudo falando Avinu Malkeinu, meu pai ao mesmo tempo meu rei. Meu pai e meu rei. Tá certo? E aí, quando você termina essa reza, vai ter, quando não é dia da Torá, vai em seguida ter o Yehi Shem, vai ter o Kadish. E esse Kadish, ele se chama, pessoal, que vai ter aqui agora, quando não tem a leitura da Torá, você vai ter o famoso Kadish Tidkabal.
Tá certo, pessoal? E nesse Kadish, em seguida, você vai para o Asherah Jabeterra, como a gente vai falar já já no próximo vídeo. Tá bom, pessoal? Que sai aí na quinta-feira que vem. Fica de olho toda semana saindo esse vídeo até acabar as nossas aulas. Tudo de bom e até a próxima!